Galera, vocês têm noção do quão importante pode ser a marca na mão do nosso jovem Borutésimo nessa história? Boruto vai ser tão forte quanto o papai dele, Naruto, como escolhido? Bora ver isso? Ei, Nerds, Trunks, Peter aqui. Pô, galera, cara, o mangá do Boruto aí tá ficando cada vez mais irado. Fala sério. Boruto tem sido não apenas um destaque, né, mas cresceu bastante como personagem. E, sendo franco com vocês, às vezes, ver esse tipo de crescimento no personagem é melhor do que ver só, né? Porradaria, não, a gente tem que ver, né, dar um alívio, né, é uma coisinha mais fofinha, né, fofute, sabe como é que é? Mas eu mesmo sei ver uma boa luta aí quando aparece. Cara, Boruto tá arrasando, de verdade. Então, apenas alertando todos aqui, esse vídeo, ó, tem spoilers do mangá. Não é algo muito pesado, né, vai acontecer no anime daqui a algumas semaninhas, né, rapidinho. Ou mesmo, sei, né, com certeza, vai acontecer. Mas não deixa de ser informação adicional pra quem não leu o mangá. Aproveita e manda o like aí, caso você não queira receber spoilers. Vai lá e lê o mangá e volta aqui pra ver esse vídeo, que tá animal, você vai curtir muito esse vídeo. Valeu, capitão! Boruto tá sendo um personagem, né, com uma trilha semelhante ao Naruto no início. Eu tô curtindo pra caraca, pra falar a verdade. Eu também. Desenvolvendo menos com lutas, hein, mais conhecendo pessoas novas. Uma interação bacana isso. Gera uma química bacana com o telespectador que sou eu. Principalmente com o atual mini arco aí do mangá que foi concluído. Boruto derrotou o Shoujo com a ajuda da Sarada e Mitsuki pra salvar Tento do sequestro dele. Porém, algo peculiar aconteceu nesse meio. Quando Boruto ia usar o Rasengan pra terminar a luta, ele teve sérios problemas. E quando ele olhou pro Rasengan, ele notou que a marca em forma de diamante na mão dele tinha crescido. Ou melhor, a marca reagiu e impediu o Boruto de usar o Rasengan, dando aquela, sabe, incomodadinha, sacou? Sasuke consegue um tempo pra fazer perguntas pra Shoujo enquanto ele tava lá preso. Sasuke nem perdeu tempo em perguntar, né, sobre a marca do Boruto. E Shoujo já diz que conhece bem marcas. Mas o do Boruto era diferente, né, parecendo ali uma marca que tinha visto como uma organização chamada de Cara. Eu tive uma cachorrinha chamada Cara, olha que bonitinho. Era Cara e Melo, é. Nossa, que bando de cachorro burro. Só de falar na marca, né, em formato de diamante que cresce pelo braço do Boruto, já dá pra ligar ela muito bem com a marca da maldição. E isso já dá uma luz pra gente, né? Da mesma forma que o Boruto, Sasuke recebeu uma marca bem similar, é ou não é? Porém, Sasuke recebeu a sua marca da maldição de quem? Do Orochimaru, daquele nojento do Orochimaru. É como a fonte de poder pra, você sabe, né, começar a desenvolver o corpo do Sasuke pra que o Orochimaru consiga usar no futuro. É, o cara é nojento mesmo. E claro, né, mesmo com todo aquele cosplay de cobra que o cara tem, né, cobra na manga, cobra na calça, cobra no... enfim, você sabe. Orochimaru nunca deixou de ser um humano, enquanto pra Boruto, né, a marca foi dada por ter matado Momoshiki ou Otsutsuki, o que seria o mais próximo de uma divindade no universo de Naruto. E sim, galera, existem leves diferenças entre o filme e o mangá de Boruto na batalha contra o Momoshiki. Quero ver o Boruto batendo de frente com Bills. Ou melhor, quero ver o Boruto mandando um Rasengan naquele maldito Zeno. Já pensou que maneiro? Cara, se ele não for pra cima do Zeno, eu vou, hein, cara, olha... safado, enfim. Logo que Momoshiki é morto pelo Boruto, né, o tempo para e Momoshiki diz que alguém que mata uma divindade deixa de ser uma pessoa comum, e isso é extremamente importante por conta de Momoshiki já ter notado que os olhos do Boruto tinham alguma particularidade, dizendo o seguinte, abre aspas, preste atenção, eles, seus olhos azuis, um dia vão tomar tudo de você, fecha aspas. Já se referindo a Boruto ter o Judan. Resumindo tudo isso, cara, o Judan é algo que Momoshiki reconhece. Então futuramente vai ter alguma consequência gigante, né, ligada à marca da maldição. E aproveitando a deixa, o Toneri diz no anime que os olhos do Boruto são capazes de iluminar o caminho na escuridão. Sacou? Isso é uma lanterninha, né? E essa frase é bem intuitiva, né, que o Judan pode ter alguma conexão maligna por iluminar o caminho da escuridão, como se a escuridão pudesse ser, né, um caminho que o Boruto pudesse escolher no futuro. Será que o Boruto pode ficar, né, do mal no futuro? Sei lá, né? O mal! O mal! Mas então tudo isso leva a gente a acreditar que a marca da maldição do Boruto vai ser ainda mais poderosa que a do Sasuke. É por ter sido dado por uma divindade. Talvez o Boruto consiga transformações com, né, com estágio de avanço da marca da mesma forma que o Sasuke, com formas mais, assim, extravagantes, parecendo, quem sabe, uma rainha na bateria, desfile da escola de samba, sei lá, vai ficar uma coisa louca. Isso tudo leva a gente a crer que os poderes do Boruto podem atingir, né, um patamar ainda maior que o de Naruto e o Sasuke. Talvez, por exemplo, com poderes, né, e jutsu do clã do Otsutsuki, que nunca a gente ouviu falar, junto com o Judan. E alertando os demônios da Tasmânia de plantão, né? Blá, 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 blá. Cara, Naruto e Sasuke não ganharam as marcas da maldição porque eles não mataram Kaguya. Ela foi selada em um Shibaku Tensei. Shibaku Tensei. Presta atenção antes de começar os blá, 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 nos comentários aí. Não vai ter Naruto ou Sasuke coceira na mão, não. E mais, galera, da mesma forma que o Kakashi quis selar a marca da maldição do Sasuke, é bem provável que o Sasuke e o Naruto tentem selar a marca da maldição do Boruto. É pra evitar qualquer problema que a marca comece a gerar, não sei. Mas aí, galera, talvez essa organização Cara queira o poder da marca
da maldição de Boruto pra algum fim. Mas aí a gente vai ter que esperar pra ver. Pode ser que a organização cara queira usar... Enfim, que a organização cara queira usar o corpo do Boruto pra dar vida a algum ser. Da mesma forma que o Orochimaru queria, né, o corpo do Sasuke pra transferir sua alma. Não sei, pode ser isso. Fica atento aí, quando a gente tiver mais informações, a gente conta aqui mesmo. Então não perca no mesmo Bate Canal. Não, chega de Bate, porque... enfim. Obrigado de verdade, Neto, por ter assistido mais esse vídeo com a gente. Você é fera demais. Não esquece aquele like sempre ajuda. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Não, se inscreve, por favor. Não sai daqui, não vai pra outro canal. Aliás, vai pra outro canal, não pode dizer alguma. Que isso? Aqui só é Neto. Tem de tudo, rapá. Tem ciência, tecnologia, receita culinária, política, tem de tudo. Até futebol, hein? Vamos começar falando de futebol. Então se inscreve, cara, escreve que aqui tem tudo. Obrigado de verdade, tô indo. Abraço, fui!